Vai botar uma bomba. Ai, tá mal no meu corpo. We're losing ground, let's take it back! Com certeza. Agora vou tentar dar a volta aos gajos. Isto tenta não. Tipo, defender, mas não. Aqueles gajos matam-me logo, meu. Vou trocar só por uma cena. Search and destroy! Tenho o Dead Silence. Asset locations confirmed, defending them is critical. Também tenho Dead Silence. Eu vou ligar só o Dead Silence. Enemy counter UAV online! Estou aí para cima deles, para trás deles. Só faltou matar um. Mesmo tudo atrás. Caraças, velho. Matei 4 já. Acho que está um bocado dentro. Matou? Está na base, ao pé do A do... Sim, sim, sim. Rocket, cuidado. Aí, olha, ali à tua direita. Matei 5 gajos, matei todos. Eu quando estava a chegar para dar o flanco, comecei a vê-los, era que estavas a matá-los, meu. Mas ainda está a ver se estás perdido lá na base. Uma. Você disse arrochar a cana. Switch inside.